mais, que prazer. Tá tudo ótimo. Fui te ver no teatro, vi você fazendo lá o metido no arroz, a batalha dos dois. Então, batalha de arroz no ringue pra dois. Batalha dos dois no arroz do não. Não, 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 batalha de arroz no ringue pra dois. Dois, é isso aí, olha, maravilhoso, uma maravilha mesmo. Maravilha é isso aqui. Você casou outra vez, Tavares? Casei. Mas eu achei que depois daquele eu você sei, não casava. Eu sei, aquele flagrante, aquela coisa que casa sempre. Aliás, você foi tão amigo naquela época. Assim, não. Essas coisas você não esquece. Sabe, você foi ótimo. Mas acabei casando porque quis o destino para me recompensar que eu encontrasse uma mulher extraordinária, totalmente diferente das outras. É diferente como, Tavares? No seguinte sentido, tudo que as outras mulheres têm de bom, ela tem de maravilhoso. Ela tem de ótimo. Eu não poderia nem comparar porque ela é, se fosse um pássaro, seria um cisne maravilhoso. Enquanto que a outra, se fosse um pássaro, seria um... Não dá nem pra dizer. Vamos esquecer isso aqui. Me conta aqui como é o nome dessa princesa, hein, Tavares? Divinaia, fala o verso. Divinaia. E os teus filhos fazem gosto aí nesse casamento? Ah, nem pouco me importa. Se fazem gosto ou não fazem gosto, não me interessa. Assim. Ô, Tavares, você tem dois rapazes, né? Não. Ah, então são duas moças? Também não. Então é um casal. É um casal. Como é mesmo o nome deles, né? A menina se chama Dorival e o menino se chama Dorileia. Não, é o contrário. Como o contrário? Você trocou, tá? Não, eles é que trocaram. Não troquei nada. Olha aqui o sapato que ela usa e aqui o que sobrou de nefasto. É só isso. Você deve ter ficado arrasado aí com essa situação, né, Tamara? Fiquei arrasado por um certo tempo, até o dia em que eu entrei num supermercado, encontrei com a Divinéia, comprando um salsichão, como uma boa fiscal do Salvador. Aí foi amor ao primeiro salsichão. E ela te correspondeu logo? Oh, na hora. Entrei com meu charme, ela amou. Foi uma coisa fantástica. Fez um bem enorme. Onde é que tá essa Divinéia? Que eu quero conhecer ela. Ela tá em casa? Não, hoje não vai dar pra você conhecer porque ela tá viajando, ela tá fora. Foi pra Mato Grosso, junto com um economista, para inspecionar uma fazenda, porque ela tá metida nesse negócio aí de reforma agrária. Você não quis ir com ela, não? Eu quis, mas ela achou que ia atrapalhar, que eu ia me meter e tal. Você acha que realmente eu ia atrapalhar? Eu tô começando a achar que você ia atrapalhar mesmo, sabe, cara? Ele foi lá, inclusive ela me disse que o tal economista quer fazer uma inspeção palmo a palmo para ver se ela é mesmo produtiva. Mas ela quem? A fazenda. Diz uma coisa, a tua mulher também, se não me engano, também tem uma fazenda lá em Mato Grosso, não tem? Tem uma fazendinha lá em Mato Grosso, sim. E já foi examinada palmo a palmo pra ver se é produtiva? Não. A minha mulher, quando vai pra fazenda, vai comigo e só comigo. Já entendi. É aquele tipo de mulher que o marido tem que ficar ali em cima tomando conta o tempo todo, senão... Cala de boca, tem marido que é cego. Fala, Bela. Cuidado com essa tua mulher, Fala, Bela. Enquanto você fica lá no ringue pra dois, tem gente atrás do teu arroz, Fala, Bela.